Vini, só pra gente pegar aqui e dar um ângulo melhor, tá bom? Ah, vou entrar aqui. É, então, o que acontece aqui, gente? É, nós aqui estamos lançando uma linha de filme de recorte de ótima qualidade, tá? Aqui nós estamos só a nossa prévia, onde tá a silhuetes aqui. O bom é que vocês fazem um cantinho personalizado de tudo, né? Mostra pra lá em cima pra gente ali, as nossas paletas de cores ali, tá? Tá bom. Então tem muita coisa legal. Como que vai funcionar, Lívia? No sábado, depois de amanhã, a partir das 8h30, vai ter uma representante, né, uma parceira nossa aqui, falando sobre os filmes de recorte, fazendo demonstrações. Como que você vai utilizar? Como você vai utilizar? Então é uma espécie de um mini workshop. Legal, né? Ela vai bom. Ficar aqui das 8h30 até o meio-dia. Ok. Onde a gente vai ficar fazendo várias demonstrações aqui nesse cantinho mesmo, tá, Lívia? Nesse mesmo cantinho. Pra que serve esse produto? Esse filme de recorte, ele serve pra gente gravar camisetas de tecidos escuros. É feito o recorte aqui e a estampa da camiseta. Mas pra gente não estragar, surpresa, não queimar o cartucho... Venha no sábado. No sabadão a gente vai fazer uma live no sábado aqui na loja, durante o funcionamento. A galera estampando aqui. Uma live rápida, só pra você chamar pra loja. O preço tá excelente. Até pra você ver como que vai funcionar, que produto é esse, como você vai manusear, como você vai produzir. A gente vai explicar tudo nessa live. Então... fica ligadinho, porque vai ter live sabadão aqui direto da Única falando dessa novidade que é, ó, incrível. Que é muito legal. Assim, gente, fica ligado. Se você não puder vir pra loja, fica atento ao Facebook com a nossa live. Porque depois a gente deixa lá, compartilha. Essa é aquela dúvida que você tem. Como estampo camisa de algodão escura? Tá aqui, ó. A gente vai matar essas dúvidas pra vocês. Vai dar a solução pra vocês.